O som de um buraco negro capturado. Recentemente, cientistas da NASA capturaram algo verdadeiramente extraordinário: ondas sonoras emitidas por um buraco negro a 250 milhões de anos-luz de distância. Essas vibrações, imperceptíveis aos ouvidos humanos, foram amplificadas e traduzidas, revelando uma sinfonia cósmica assustadora e fascinante. Imagine um som que ecoa nas profundezas do espaço-tempo, reverberando com um mistério que remonta ao início do universo. Esse é o som do infinito, o canto de um colosso que distorce a luz, o tempo e a matéria. Ouça.